A paz interior é o sinal que a batalha maior da tua vida está a ser ganha. Na tua vida, só irás ter um inimigo que realmente vai importar. O único inimigo que te pode afetar diretamente. E esse és tu. O combate contigo mesmo começa do momento que nasces e só acaba no momento que morres. A luta com a tua mente só é ultrapassada no dia que te convenceres que nada tem limites e tudo é possível. Nada é dado de mão beijada. O sucesso, a sensação de objetivos atingidos, de barreiras superadas. Nada disso é ultrapassado enquanto te sentas numa cadeira e choras. Trabalho, dedicação, suor, levar tudo o que tens ao limite. Essas são as coisas que te levam ao sucesso. E lembra-te, até os grandes começaram pequenos.